inside of me. In this sense that I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Tô aqui na luta. E vim mostrar para vocês hoje aqui a continuação do vídeo anterior, que foi plantando dálias. Eu acredito que foi o anterior. Então, eu cheguei aqui hoje de manhã e vi que as sementinhas já estão nascendo. Olha só. Que coisa linda. Acredito que vão nascer todas. Olha o desenvolvimento dessa. Que maravilha. Elas estão já tudo germinando. Isso tem poucos dias. Não tem muito tempo, não. Eu coloquei aqui com 3 dias depois, elas já estavam se levantando. E aqui são as mudinhas que eu fiz. Olha que bonitinha que estão. Eu tirei do vasinho, coloquei para cá. Tudo bem verdinha. Vai dar tempo de crescer um pouquinho. E eu vou fazer um canteiro, né? Lá fora, bem grande. Que eu quero plantar somente dálias. As floriceiras estão ali. Tudo linda, maravilhosa. Tem delas com mais de 1 metro de haste. Crescendo na sombra, né? Devido à chuva. Aqui dentro não chove, mas ela recebe a claridade e o ar puro, né? Então, elas se desenvolvem bem. Olha as minhas pendentes aqui. Não estão essas maravilhas todas, porque estão precisando de um substratozinho, de uma arrumadinha. Mas estão sobrevivendo. Aqui embaixo tem mais coisas. Essa rosa do deserto nem vai nem fica. Tá em dormência. Aqui, meus caládios já nasceram todos e eu coloquei no chão. Esse cactuzinho tá muito lindo. Vou tirar daqui pra ver melhor. Olha que bonitinho. Ele vai se enramando, criando essas folhinhas. Olha que bonito. Graças a Deus, tá tudo... E do verdinho mesmo, sem eu poder estar mexendo por aqui. Elas estão bem por causa da chuva, né? A natureza me deu esse intervalo para eu me recuperar. E ela mesma tá cuidando. Essa parte aqui eu nem rego, porque a chuva bate aqui e molha. Olha como tá tudo molhadinho. São 11 horas de várias cores. Essa chuva de prata eu plantei aqui e ela tá viva. Olha só, nascendo folhinha. Olha que bonitinho. Eu não quero nem mexer, nem mostrar. Pra ela... Olha. Até que enfim eu vou ter uma chuvinha de prata. Plantei viuvinhas, fiz bastante mudas. Olha aqui uma já. Agora os cravos não estão bem. Olha a viuvinha. Que coisa mais interessante. É muito linda essa planta. E fácil de pegar. Encostou, ela pega. Tira de um canto, bota no outro, ela pega. A gente corta todinha, deixa só a raiz na terra, ela brota. E aqui embaixo tem bastantes amiocucas. Tá faltando só tempo e coragem para fazer uma manutenção aqui, mas a gente tem que dar um tempo, né? Tudo na vida é assim. A gente tem que dançar conforme a música. E vamos lá ver mais coisas. Olha essa asa de barata como tá linda. Olha quem tá aqui para nos abençoar. Olha o meu dinheiro em penca. Eu quero que ele cresça até chegar no chão.
Gente, olha essa parte aqui, como tá enchendo, emendando. E eu tenho vários projetos para esse lado aqui, mas por enquanto eu tenho que esperar um pouco. Aqui tem begônias, tem dois tipos de begônia, essa e essa. Acredito que essa aqui é uma mudinha. A minha penta tá assim, bonita. Aqui tem roseiras para colocar no vaso, mudar, já tá ficando fraquinha, tem que tirar daqui. Tem uma mudinha aqui de boca de leão. Olha só. Amo essa planta. Aqui tem mais muda de rosas. E no canteiro eu coloquei cebolinha, também uns brotos de abacaxi para enraizar. Depois eu troco de lugar. Aqui tá precisando limpar, mas eu não tô em condições ainda. Por enquanto eu tô só olhando e observando. Essa parte aqui tá ficando bem florida. É a parte de trás da casa. Eita! Olha tantas flores. De vez em quando eu passo por aqui e podo algumas. Olha lá. Olha a lantana como é que tá. E eu precisando cortá-la. E eu vou fazer isso. Talvez hoje. Se me der forças. Acho, talvez hoje ou amanhã. Hoje é domingo, eu não vou fazer isso não. Então, vamos ver mais coisas por aqui. Essa daqui é a dália gigante. Olha o tamanho que é essa rosa. Chega, fica feia. Tá com sementinhas. Lindo. Begônia florida, rosa do deserto. 11 horas. Olha, eu acho linda essa cor. Cor dessa. E essa também. E aqui tem uma branquinha que nunca tá aberta quando eu faço o vídeo. As rosinhas eu mandei pra cá. E ela gostou. Essas duas. Essa chuva de prata não cansa de florir. É o tempo todo assim. E eu não vou descer, vou ficar aqui na sombra. Gente, olha a altura que tá, que estão essas roseiras. Olha onde elas estão subindo. Deixei aqui a calçada livre para eu passar aqui embaixo. Olha só. Eu passo, não baixo nem a cabeça. É um túnel. E eu quero que ela suba cobre a casa. Não, não tem problema. Vou chegar. O tempo de podar, aí eu podo. Essa tá se estirando também, soltando as flores. Vamos ver. E aqui. Olha que linda. Já ganhei uma vagem daqui, dessas aqui. Foi bem fraquinho. Plantei todas, só deu um. Só nasceu um pé. Mas eu consegui. Um pezinho tá ali. Não sei se ele vai crescer. Tá bem mirradinho ali. Mas eu acho que vai dar certo. Essa daqui tá linda. E essa daqui tá terrível. Morrendo. Pena que eu não posso mexer com planta agora. E aqui tá. Esse é evônimo. E esse singônimo. E embaixo tem um hóspede. Olha lá. Aqui é cheio, cheio de sapo. À noite. Eu até cantar eles cantam. Tem um pé de manga. E o jasmim dos poetas tá ali, bem floridinho. Dos poetas não, esse é jasmim dos Açores.
Eu só falo dos poetas. O dos poetas é do mesmo jeito, sendo com a florzinha vermelha. Roxinha, ela. O botãozinho é roxo. E quando ela abre, fica branca. Esse daí é verdinho, quando abre, fica branco. É dos Açores. E tá assim, gente. Então, vou encerrar aqui, né? Nesse domingo. Desejando muita alegria, muita vida, muita coisa boa para todo mundo. Encerro aqui com essa planta aqui maravilhosa, desejando paz e felicidade. Peço que vocês se inscrevam, que deixem comentários. Gente, tá tão fraquinho meus vídeos. Poucas visualizações, tá muito devagar. Eu quero saber o que é que eu vou fazer para mudar. Tô pensando em mudar de assunto, falar de outras coisas. Então, bom dia, bom domingo para todos vocês. Deus abençoe a todos.